Look who it is. Strife. You know who I am? Yeah. I met your sister once. She was a lot bigger than you. But not as pretty. Yeah. What do you want, little horse man? Malgros the Defiler. For conspiring with Lucifer, committing countless crimes against all of creation, and by order of the council, I hereby sentence you to death. Who? You come into my place alone. Threaten me? I think you're just walking out of here. It does sound funny hearing you say it. I'm gonna count to three. If you're still standing here, I'm gonna defile your corpse in ways you can't possibly imagine. Feed what's left to my boys. Horse meat's their favorite. One. Two, three. Sorry. We're in a hurry. Oh, and, I'm not alone. Galera, e aí? Espero que vocês estejam bem. Galera, que introdução, velho. Putz grila. Galera, é isso aí. No vídeo de hoje eu queria conferir com vocês aqui o início de gameplay de Darksiders Genesis, cara. Esse jogo que tá sendo exclusivo temporário do PC e do Google Stadia, tá? Então a gente vai conferir aqui. Ele vai sair em 2020, em fevereiro de 2020, para Nintendo Switch, Xbox One e PlayStation 4. E eu queria conferir aqui, antes de conferir a versão de Nintendo Switch ano que vem, conferir a versão de PC. E eu fiquei super animado, cara. Eu achei, assim, sensacional o que eu vi, cara. Sinceramente, é uma coisa de louco. Muito doido mesmo. Galera, é o seguinte, eu vou só configurar meu controle aqui e a gente já volta, pera aí. E galera, voltamos aqui, eu já configurei aqui meu console, meu controle, na verdade, eu tô jogando a versão de PC. Cara, eu sinceramente, eu fiquei bastante surpreso com o que eu vi, cara. Realmente, é uma coisa de louco, velho, muito legal. A gente vai ver aqui, a gente vai configurar, né, conferir na prática aqui como é que vai ser esse game aqui, cara, que mudou completamente, né? Eu vou só ver aqui como é que tá a questão dos gráficos aqui. Aqui no jogo aqui a gente não precisa nada, tá ok. Aqui a interface, vamos deixá-la grande aqui, beleza. Tá tudo no Ultra. Então vocês podem ver que o jogo tá jogando, né, tá rodando tudo aqui no Ultra. Eu vou deixar assim, vamos ver se ele vai realmente ou não. Deixa eu ver aqui, mostrar o fundo. Ah, vamos deixar um fundo na legenda aqui, eu acho que fica legal. É questão de controle aqui. Beleza, eu acho que tá tranquilo aqui o controle. Idioma, diálogo, será que tem português? Porque começamos, não tinha português, né? Não tem, vou deixar em inglês mesmo então. Beleza, vamos voltar aqui. E galera, vamos começar aqui então. Esse jogo, como eu falei pra vocês, ele mudou, né? O Darkseid, né? Darksiders, ele tinha a visão normal aqui de mundo aberto. Agora é uma visão isométrica, tá? Eu vou começar aqui, a gente vai pôr que a gente tem como amigo, somente convite, privado. Então a gente tem... aqui se a gente pode jogar offline ou não. Vamos começar offline aqui. E assim, galera, vocês viram que a gente vai jogar aqui com conflito e com guerra junto, cara. Eu fiquei bem animado com essa introdução do game aí, eu achei bem interessante, bem diferente. E nós vamos conferir aí, tá?
E cara, aquele que já puder deixar um gostei, compartilhar e falar pra me inscrever no canal, eu vou ficar muito feliz, eu vou ficar muito grato e vocês vão me ajudar demais, viu? Como eu falei pra vocês, o Darkseid, né, enquanto tá aparecendo aí essas leituras, o Darkseid, ele mudou, né, ele agora tem uma visão isométrica, ele parece agora bastante com o Diablo, eu acho que quem já jogou Diablo aí vai entender o que eu tô falando, então ele mudou um pouquinho, cara, então assim... Não é aquela coisa mais de mundo aberto, assim, apesar de ser um mundo semi-aberto agora, mas só que em visão isométrica. Então a gente pode mesclar aqui os personagens, isso é bastante interessante. A gente tem várias skills diferentes que a gente pode ir adquirindo. Então, mudou. Vamos ver isso aqui. Do not doubt. Your actions in Eden were tragic, but necessary. Eden was intended for humanity, not the Nephilim. It was a great victory for the balance. For you, Horseman. Victory? Where are death and fury? It matters not. Your purpose lies elsewhere. Lucifer, Lord of all hells, yet plots humanity's downfall. Weak though they may seem, these fledgling creatures are integral to the balance. We believe the demon Samael, Lord of Blackstone Keep, conspires with Lucifer. Seek out Samael. Unravel this plot. Serve the balance. Show them the price of defying the council. Cara, esse jogo, a introdução dele é muito legal, velho. Nossa, é bem forte a introdução. Samael's fortress. O guerra. Ok. E o conflito, que são os dois personagens que eu sei que por enquanto a gente joga. Não sei se a gente vai ter a morte e... Eu esqueci o nome da irmã. Mas, não sei se a gente vai jogar com os outros dois também. Acho que não vai ser só uma conversinha rápida, então. Não mesmo, uma coisa é certa, não dá para entrar pela frente. Vamos nos aproximar e ver o que descobrimos. Ok, galera. Tá. Como sempre, meu controle de PlayStation 4 não tá funcionando, então aguenta a mão que eu vou trocar pro do Nintendo Switch. Beleza, galera, voltamos aqui. Como sempre, né, velho, tá difícil, cara. Tá bem difícil meu controle de PlayStation 4 e eu acabo esquecendo. Então a gente tá aqui jogando com o conflito, eu acho que é ele mesmo. E a gente vai descobrindo aqui no começo. Vai descobrir como é que a gente vai mudar isso aqui. A gente bate aqui. A gente atira aqui. Tá, beleza. O que é isso aqui, hein? Ah, tá. Então a gente pode invocar mais jogadores. Então, como eu falei com vocês, agora a visão é isométrica, né? Então, tá bem diferente. Parece realmente um Diablo aí. É um jogo totalmente diferente, renovado aí da série. Eu não gosto muito de games assim, cara. Eu prefiro o tradicional Darkseid mesmo. Eu só não joguei o 3 ainda. Mas o game é muito bom, cara. A série Darkseid é muito boa. O 2 é excelente, cara. Quem não jogou pode jogar, tá? Então, recomendo pra vocês. E aqui a gente pode mirar aqui, ó, e sair atirando, cara. Então, isso aqui que é legal. Não sei se a gente consegue descer do cavalo aqui. Beleza. E tá bem bonito o game, velho. Eu vou renderizar como de padrão, de costume. Sempre na máxima qualidade que meu PC aguenta, né? Eu tô querendo ver aqui. Ah, tá. A gente pode usar uns poderes também. Deixa eu ver aqui. Ah, por enquanto não pode, não? Não. Ah, caiu do cavalo. Até que enfim. Aê. Agora sim, galera. Olha que massa, velho. Eles têm um ataque legal, velho, ó. Essa é minha praia, legal isso aí. Massa. E a gente pode mirar aqui, ó, com o analógico R aqui, ó. Beleza, aqui também é pra invocar também? Ah, não, pra invocar o cavalo.
Ah, então a gente pode invocar o cavalo aqui ou descer quando tiver esses pontos. Pera aí, deixa eu ver aqui se eu posso, sem ser nesse ponto aqui, descer do cavalo. Posso também. Ah, beleza. É porque eu não tinha lido ali, sabe? É porque a gente é burro. Mas beleza. Tem alguma coisa aqui. Vamos ver o que esse pontinho aqui vai dizer pra gente. Ah, segure A após um salto duplo, planar e voar. Ah, velho. Que massa. Cara, acho que jogar esse game aqui no PC aqui deve ser bacana, velho. Eu acho que deve ser bacana. A gente pode voar aqui assim, ó. Massa. Bacana, gostei. Aqui tem algumas coisas escondidas aqui, deixa eu ver. Não. Tem um bichinho feio aqui em cima aqui. Mas acho que a gente... Ah, mas a gente vai ter que subir, né? Cara, engraçado, eu pensei que seria... Seria pior. Acho que o game seria mais feio, até que não foi, não. Ok, mapa destronado. O mapa da Bastilha Roça Negra. Rocha Negra. Ok. Deixa eu ver se eu acesso aqui. Não. Aqui, ó. Então, aqui é o mapa que a gente tem. Tem os marcadores ali, as legendas. Parará. Posição. Tá, missão principal. Encontre a entrada da fortaleza de Samael. Beleza. Vamos lá. Pode dar uns pipoca aqui neles. Eu queria ver era ele dando um ataque, velho. Essa munição aqui é comum, então eu acho que ela não acaba, mas a gente deve ter tipo umas munições especiais também. Acredito eu, tá? Eu não joguei ainda esse game, então eu não sei. Pegar tudo aqui. Ele podia correr também mais, né? Mas acho que se a gente jogar isso aqui no PC, cara, vai ser tipo... Realmente um Diablo mesmo, velho. Vai ser legal isso aqui. Ok. Vamos invocar o cavalo aqui. Com o cavalo a gente anda mais rápido. Eita. O que eu tenho que fazer aqui agora? Não tememos nada. Então, o problema todo é porque... Peraí. A gente... Nossa, mas eu não vi nada que aconteceu, sacanagem. O problema todo é porque o Lucifer tá tramando, então, alguma coisa aí. E a gente tem que parar eles, né? Aquela introdução... Será que é por causa do cavalo? Deixa eu ver. Ah, não tem como. Ah, peraí. O que que eu fiz ali aqui? Ah, não vi. Ok. Quebra terras. Segure Y para carregar e lançar uma onda de energia que rompe o chão em dois e atinge qualquer inimigo no caminho. Quanto maior a carga, mais longe ele vai e mais dano será causado. Efeito passivo. Possui chance de causar dano e derrubar o inimigo com qualquer ataque da Devoradora do Caos. O poder de ataque aumenta permanentemente para cada aprimoramento adquirido. Ah, tá. Então a gente pode aqui, né? Alterne entre conflito e guerra quando quiser. Ah, então a gente segura o LB e aperta o A. Massa. Ah, conflito e guerra pode descobrir novos tipos de munições e aprimoramento ao longo de sua missão. Cada tipo afeta consideravelmente seus recursos de batalha, dando-lhes vantagem. Equipe a munição e aprimoramento quando quiser. Então a gente pode segurar o LB e girar o analógico. Beleza. Conflito e guerra aumentarão seus medidores de fúria, coletando almas de fúria durante o combate. Cada cavaleiro possui um conjunto único de habilidades de fúria, que pode causar dano e oferecer controle de grupo. Realize a habilidade de fúria quando o medidor de fúria estiver cheio. Segure o LB e aperte X, Y ou B. Ok, entendi, foi nada. Tá, aqui é pra gente poder trocar, beleza. Eu queria trocar pro guerra aqui agora. Não. Aí, agora eu pus o guerra. Agora eu pus o guerra. Aí, garoto. O guerra é muito bom, cara. Eu gosto muito dele. Muito dele, cara.
Ele pra mim é um dos melhores personagens, véio, da série. O conflito e o Morte também são bons também. O Morte em si é melhor que o conflito. Porque o conflito, esse negócio de arma e tal, não dá não. Eu prefiro o Guerra e o Morte. Nosso cavalito aqui, mas espera aí. Acho que eu vou precisar dos dois, né? Pera aí. Ah, não, precisei não. Pensei que eu ia precisar chamar o outro aqui pra poder descer, mas não precisou não. Ok, a gente tem dois caminhos. Vamos ver o mapa aqui. Até agora eu não sei cadê onde que eu tô, velho. Nesse mapa aqui. Ah, tá. Cadê eu? Cadê eu? Meu Deus. Eu não faço a mínima ideia onde que eu esteja. Cadê a gente aqui, velho? Que eu não consigo ver. Deixa eu ver ali qual que é a gente ali. É. Tá. Sei cadê eu não. Ah, vamos aqui embaixo aqui primeiro, então. Pegar o cavalito aqui. Tem um baú aqui. Esse é do cavalo. Pegamos alma. Ok. Acho que aqui embaixo era só pra isso, né? Eu acho que é, velho. Eu acho, né? Que a gente pode dar esse boost aqui com o cavalo. Ah. O problema, véio, é que esse aqui ele não tem um mapa muito bem que certinho, não, velho. Que a gente meio que pode ir pra qualquer lugar que a gente quiser. Desde que a gente chegue, né? Aonde tem que ser chegado. Eu tô desconfiado que a gente voltou aqui, né? Esse aqui a gente já teve aqui já. Eu tô só desconfiado. Eu não passo, não. Eu tenho que passar por cima mesmo. Tem um caboclinho ali já. Deixa eu voltar pro caminho que eu tava. Porque senão vocês já viram, né? A gente vai fazer tudo ao contrário aqui e vai dar errado. Passa aqui. Por enquanto o Guerra não tem habilidade no RT. Não, quero caçar. Desce do cavalo. Eu quero apertar o negócio aqui, velho, que ele quebra o chão. Ah, é só isso. Ah, é o Guerra, o conflito que deve fazer isso, né? Deixa eu pegar o conflito de novo aqui. Porque eu acho que esse jogo tá mais pro conflito, cara, do que pro Guerra em si. Ah, então ele dá esse ataque aqui. Opa. Nossa, que, ainda bem que ele falou. A gente ia vazar ali mesmo. Ok. Ah, eu apertei a minha fúria. Tá, mas eu... Desce. Quero guerra agora. Cara, legal. Desculpa pelo barulho aí. Minha mãe deixou cair uma panela ali. Não sei se vocês ouviram, mas se ouviram, é uma panela caindo. Ok, pegar isso aqui. Descoberto. Aqui a gente voa com essa asa aqui do Hades, do God of War. Aqui a gente não pode... A gente não pode pôr o cavalo aqui, eu acho. Ixi. Ixi, meu Deus. Toma, trouxa. Nossa, que delícia. Toma. Nossa, que massa. Cara, gostei, cara. Eu pensei que eu não ia gostar. Pelo contrário, viu? Objeto misterioso. Um objeto misterioso deixado por um inimigo abatido. Pulsa com energia. Tá, depois a gente vê o que é isso. Pontiquinho aqui o conflito. É, o problema do conflito é que essa pistolinha dele aqui é boa só pra gente pegar inimigo no alto, porque é bem ruim, cara. Toma. Trouxa. Toma. Recuperar aqui a nossa saúde aqui. Ok. Ataque o portão para destruí-lo.
Ah, mas isso aqui é pro guerra, né, velho? Pronto. Vambora, cavalito. Eu quero ver como é que vai ser quando a gente entrar lá. Cara, é o problema da lança do... do guerra, que ela é muito pesada, né? Eu não tô vendo nada que eles estão falando. Velho, eu acho que se isso aqui fosse... se ele fosse... mundo aberto mesmo, aquela visão normal, cara, seria muito mais top. Objeto misterioso, um objeto deixado do inimigo, batido... ah, a mesma coisa, puxa energia. Cara, eu queria fazer um negócio aqui que eu esqueci que eu queria fazer. Ah, tipo... ó, velho, filha da mãe. Isso aqui eu não sabia, não. Pois é, agora... deixa eu só ver um negócio aqui. Ah, o mapa. Eu queria ver cadê a... cadê a gente? Será que a gente tá nesse mapa que tá piscando? Deve ser, né? A gente tem que chegar nessa muralha ali. A gente tá aqui mesmo. Tá isso mesmo. É o cavalo aqui. Aí eu morri, né? Buro. E uma coisa interessante é o cavalo de cada um que muda, né? Ixi, ele vem um cara com uma besta gigante, olha. E é uma masmorra esse negócio, muito esquisito, olha. Putz, quebrou o lugar de nós passar, né? Tá. Ah, quebrou não, eles que estavam aqui. Ah, filha da mãe. Ó, velho. Isso aqui eu fiz não, mas doido. Deixa eu ver isso aqui. Ok, será que eu tenho que quebrar isso aqui? Era. Ah, a gente tinha que destruir mesmo, as duas mesmo. Isso mesmo. Só que aonde que tá o... ah, o da, lá do outro lado, olha. Como é que eu vou lá? Tem uma outra lá do outro lado, velho. Pega o cavalo, filho. Mas será que não é aqui, não? Pode ser pra cá, né? Pra cá. Eu vou ter que quebrar aquela outra lá mesmo? Esse jogo, ele é meio... ah, então a gente derrotou ali os demônios aqui cercados. Deixa eu ver aqui. Pois é, eu preciso chegar daquele outro lado ali. Só que... como é que eu vou fazer pra chegar lá? Ah, fragmento de pedra de fúria de conquistador. Depois a gente vê isso aí. Eu não sei, cara. Se a gente vai ter que ir pra lá. Eu acho que a gente vai ter que passar pra cá mesmo. Mas que vai lá, será? Acho que vai, hein? Acho que vai, hein? Eu vou precisar subir ali, né? O problema é que... deixa eu ver aqui o mapa de... ah, aqui mesmo. Aqui mesmo. E eu acho que é, né? Eu vou alternando aqui durante a gameplay pra gente não ficar só com um. Só que eu já esqueci até como é que dá o especial desses caboclos aqui, velho. E eu precisava subir ali. Como é que eu vou subir? Sei não. Deixa eu ver, ali vai ter alguma coisa explicando aqui, eu acho. Deixa eu ver. Ah. Entendi. Entendi. E não cai não, filho. E aqui é mais fraquinho, né? Esse pipoco aqui é mais fraco. Mas pode deixar só ele. Massa.
Eu sei lá que imagem é esse que esse negócio branco fica nele aí. Ah, sai fora de ser feio. Pera aí. Ah, vamos voar. Tem vento aqui? O que, que é isso? Aí. O que, que fechou? Ah, baixou o negócio aqui. Beleza. Mais uma baioneta aqui. Sei lá como é que... Baioneta não. Isso é uma... Ah, esqueci o nome. É o Guerra aqui. Isso é uma besta, né? Gigante. Destrua tudo. Vamos ver então. Ah, já... Aí, ó. Uma massa, velho, os comandos que dá pra ter com ele aqui. Toma, trouxa. Caramba, muito gostoso. Gostei mesmo, aprovadíssimo, cara. Bem diferente. Eita. Esse ataque do conflito aqui que é foda. Ele dá uns ataques bem retardados aqui. Beleza. Agarrou ali o carinha ali. Beleza. Mas cadê a besta que eu não destruí ela ainda? Tem que achar essa besta aqui pra destruir ela. Acho que ela tá do outro lado ali, né? Pera aí, deixa eu ver. Ela tá pra lá de cá, né? Mas como é que eu vou chegar naquele caboclo ali, velho? Vamos pegar esse baú aqui primeiro, deixa eu ver. Tiro carregado. Tá. Será que eu tenho que... Oh, pera aí, tem um pouco conflito aqui, né? Pera, deixa eu pôr conflito aqui. Ah! Então ele dá um... Entendi. Ah, velho. Cadê a besta que eu não tô vendo ela? Aqui, olha. Ah, ele pode carregar... Ah! Nó, que massa, velho. Eita. Eu queria dar um tiro carregar, mas não agora, porque... Cara, a finalização do conflito é massa, viu? É que tá aqui a besta ou não? Cadê essa besta que eu não consigo achar ela? Será que eu já quebrei? Ah, tem certa, minha certa desconfiança que não. Agora que eu vi que ele também pode dar boost, tá? Então... Ó, espécie de speed. Pera aí. Aí todo mundo pode fazer isso. Que massa. É, eu não quebrei a outra... Infelizmente. Toma. Ah, vocês escondem. Sei. Você foi julgado. Cara, esse guerra é muito top. Muito bacana, cara. Objeto misterioso. E a questão de drop aqui é bem legal, né, velho? Será que a gente tem que descer aqui? Não sei se a gente tem que descer aqui. Eu queria dar só um especial, cara. Deixa eu ver aqui. X. Ah, esse aqui que ele faz, tá. Ok. Acho que ele tem que carregar, né? É, por enquanto a gente só tem isso. Eu nem sei quantos minutos de gravação que a gente já tá, porque, cara, o jogo tá gostoso, velho. De se jogar.
Peraí, deixa eu ver aqui o mapa aqui. Se a gente tá indo certo, cara. Mas eu acho que a gente tá passando por baixo. Tem muita coisa pra ser explorada aqui, mas eu vou fazer o convencional. O correto que é jogar aqui por cima. Eu não sei se a gente tem que passar lá embaixo, mas a gente tem que ir aqui. Pegar o cavalo aqui, que é mais rápido. Ok. A gente tem que pegar aquela chave ali, ó. Quer dizer, eu acho que tem que pegar, né? Meu Deus! Que meda! Aí eu não... Ó, e eu ainda não morri. Meu Deus, agora eu morri. Ai, até tossi aqui, porque... Mas, velho, como é que eu vou passar isso aqui? Não, cai não. Olha, velho. Pula. Pula, filha da mãe. Vamos, câmera, me ajuda aí. Ah, vou ter que morrer aqui. Caraca, como é que eu vou passar isso ali, velho? Meu Deus. Cai não, cai não. Caramba. Ah, velho. Tá de sacanagem isso aqui, hein? Putz. Ai, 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 velho. Não, vai ser difícil, velho. Beleza. Beleza, pelo menos a gente pegou a chave. Então cai aí. Vamos ver se a gente não vai precisar da chave de novo. Será que a gente pegou a chave ali ou não? Não sei se pegamos. Beleza. Então acho que é lá pra baixo mesmo que a gente tem que ir. A gente precisa pegar essa chave, eu desconfio, né? Tem as missões também da fase também, então, que a gente tem que cumprir. Pelo jeito aqui. É... Eu vou ter que passar aqui por baixo mesmo, velho. É o único caminho que eu tô vendo mais viável aqui. Pegar meu cavalito aqui. Deixa eu chegar aqui na ponta aqui pra ver se... É, esse aqui, eu não sei o que é aquilo ali não, mas vamos ver. Parece os dois? É isso mesmo. He doesn't have a muscle, but this smells like him. Question is, why? Hell is a pit of vipers. Do demon lords need a reason to wage war with one another? Guess not, but someone got bold. They will provide entertainment on our way to Samael. You better have something interesting to tell us, or the council is going to be pissed. If we don't keep moving, we'll be questioning a corpse. Hurrying for his sake? Tá, então aqui tava certo. É por aqui mesmo. Só que, peraí. Vou pegar esse aqui. Não sei o que vai ter aqui não. Eita, dobrou muito, hein. É, será que é aqui? Não sei se vai ser aqui. Cara, isso da gente poder chamar outro jogador, isso é muito interessante. Bem legal, velho. Massa. E isso aqui, o que que ele faz? Pega. Ah, tá. Isso aqui... Ah, tá. É porque a gente pode... A gente pode dividir a tela, cara. Então, legal isso aqui. Será que eu tinha que... Baixa isso aqui? Tem disso aqui não. Ah. Volta, vou pra cá, filho. Pro lado de cá, filho. Nossa, que sorte que eu dei, viu? Beleza. Agora vamos ferrar tudo aqui. Caramba, velho. É muito efeito na tela, velho. Meu Deus. Deu até um lag aqui agora. E é um jogo leve, tá? Tá rodando assim, sem trava nenhuma, sem queda nenhuma. Então assim, é um jogo aí que qualquer pessoa pode ter um PCzinho aí
e jogar de boa. Acho que é um ótimo game aí pro final do ano aí, pra passar o tempo, cara. Principalmente eu acho que o modo online dele deve ser bem bacana. Eu não sei como é que funciona o modo online, né? Então, eu não sei. Aí, isso. Ele deixa uma sombra. Agora que eu reparei, velho, o ataque especial dele. O conflito, legal, velho. Agora vai ser um grandão. Tá. Eita, filha da mãe. Pera aí. Vai pra lá, bicho. Pera aí que eu quero pegar ele sozinho. Aí. Aí. Aí, trouxa. Eita. Nossa. Eu morri. Ah, tem um tipo de regeneração ali. Pega aqui. Meu Deus. Aí, seus cambados de trouxa. Meu Deus, o cara é feroz, velho. Toma, seu trouxa. Toma. Aê. Beleza. Agora vamos derrotar esse aqui. Massa. A gente pode pegar nosso cavalito aqui. Acabar com todo mundo. Ó, tem um outro caminho que parece que foi aberto ali. Interaja, tá. Vamos interagir aqui então. Beleza. Passemos aqui. Isso. Isso, passa direto e cai e morre. E eu acho que com o tempo a gente deve ganhar algumas habilidades pra gente poder fazer o upgrade aqui na nossa vida. Pelo que parece. Né? Eu acho que vai ser basicamente isso. Ai, ai, ai. Agora o pau quebrou, tá? Putz. Como é que eu vou acabar com esse cara aqui, velho? Meu Deus. Como é que eu faço isso aqui, gente? Caramba. Até agora eu não entendi, não. E eu bloqueio, velho. Usei a poção aqui. Eita. Meu Deus, esse bicho aqui vai ser difícil passar ele. Caraca, velho. E o problema é que não tem drop nenhum de saúde, velho. Putz grila, viu? Ah, a gente bloqueia aqui, velho. Não adiantou bloquear, não. Putz, mas não tem nada aqui. Ah, legal. Falecemos. Putz. Caramba, velho, como é que eu vou fazer? Meu Deus. Ele bloqueia essa bodega, não, ué. Olha lá, não bloqueia, não, fi. Putz.
Carambolas, viu, velho? Até não vai dar certo não, viu? Vou ficar aqui embaixo aqui pra ver se vai dar certo. Por enquanto tá dando certo, né? Aí tá dando certo, vai ficar aqui debaixo dele. Ah, mas... Aí eu faleci, meu Deus! É, tá dando certo, velho. Caramba, mas... É meio difícil isso aqui, viu? Não tem muito recurso isso aqui não, velho. Putz, velho. Aí. Foi. Foi. Objeto misterioso. Tá. Putz, velho. Bem difícil, cara. Meu Deus. Interagir aqui. Caramba. Foi tenso isso aqui. Esse vídeo vai ficar mais longo, mas a gente precisa chegar lá, velho. A gente não tem muita escapatória, mas a gente já tá chegando já. Noi, foi tenso esse aqui, hein? Ok. Vamos ver aqui. Cara, jogo muito bacana, acho que superou aí a expectativa, pelo menos a minha, né, que eu esperava. É, eu não esperava que seria assim, quando eu vi, falei, putz, visão isométrica e tal, mas foi legal. Vamos lá então, hein. Justo. Vamos conferir aí. I was foolish in not accepting his offer. My lord, the council. O cara já ia, olha. Yes, you didn't hear us knocking. Ah, horseman. What brings the loyal servants of the council to my door? The council believes you scheme with Lucifer against humanity, against the balance. Do you deny it? Horseman. Such base villainy is beneath me. Faz não, né? Admit, I am intrigued by your accusation. Unfortunately, I find myself a bit under siege at the moment. By Moloch? How'd you manage to let a bottom feeder like that get the upper hand? No offense. An excellent question. I could venture a guess. I told you this day would come, Samael. I, Moloch, have come to claim your head and your kingdom. Go, find my associate within the void. We will continue our discussion after I drive my sword through Moloch's skull. Perhaps then we will have an answer to your question. Caramba, velho, então o Samael ali não tem nada a ver. Que forte, hein? Interessante. Bacana, cara. Vai ser um game que eu vou deixar aqui pra eu poder continuar jogando, com certeza. E agora descubra por que Samael o levou para o vazio.
Cara, vamos fazer o seguinte. Eu vou encerrar aqui, tá? Tá lindo, pera aí. Aí, eu vou encerrar aqui. Eu só queria mostrar o início de gameplay aí, a jogabilidade. Tá bem bacana pra quem gosta de jogo de estratégia, online, multiplayer, tipo Diablo, tipo o LoL. Não é parecido com o LoL, mas naquele estilo ali de combate, cara, eu acho que vai gostar, tá? Eu tava com certo preconceito, mas depois que eu vi que eu joguei, realmente o game parece ser legal, beleza? Então é isso aí que eu queria mostrar pra vocês, eu espero que vocês tenham gostado. Vou deixar aqui o início de gameplay de Darksiders Genesis, beleza? Lembrando que ele sai ano que vem também pros consoles e eu vou testar de novo no Nintendo Switch, beleza? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Um abraço a todos, até o próximo vídeo e eu fui!